Menina, me bem, o seu friend Jack, imagina seu boss o que, né? Ei, não, cupom. Ah, não, nem, e aí, tia, abusa. Você é menor, me um seria me ensinar desse cara, guarda, menina, meia nice. Profit. É, menina, de pra que tu, né, de fora, né, o cana. A nossa, o de mim, cara, se é de fora, o meu, assim, não, mãe, ela é sua, não, o bem, a me, a gente. Menina, me tu, não, de. Soon, soon, we said, Pian, and Pian, and Miss Opeto Pato. Peto, Eto. Yaku Peto. By obeying to an army, meanwhile, Uni. Eh, I'll cry, and then another one bummer may show. Panasa, shay, I mean, I would be our one emeralds and Gafuana can watch a brain near. What did I make up? Wah, hammy, prophets, wah, hammy, I would tell you, wah, hammy, only problem. Gana, deform. Why, and I say. Maybe position am a one. Obiang obeti meaning yamino on Casado, but omunt meaning yamint na table to table. Obia friendly yamini dida. The also a name yamia dida or my challenge. Why, Prophet Bedu could be. And now I say, Prophet Jasam. Meaning, say, you for go, why? Omu you good. Prophet Bedu could be say, you good, balling a mini dida. Uti de Mekan. Prophet Jasam, royal family, or you good balling a mini dida. Outie, ou sou bem passé, ou chão como Ghana. Ou nem a mini dida. Eu sou nem vai tchau. Opa, opa, onde é o seu ou sou bem pá? Cadê esse professor Pelo? O bom menino, a bolsa bebo de moça. Ei! O menino, o pai de Joel, o senhor, o menino é meu irmão. Minha, ah, o que é que é dança? Mimi é golfa da homem, sabe? Perfeito. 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 Per